vigiar a respiração via oral. O que não filtra, não aquece o ar. Uhum. E você tem chance de ter outras condições, inclusive na garganta. Entendi. Faringites, amidalites. Tudo isso pelo fato de você desviar a sua respiração e pela hiperprodução de muco. A rinite tem isso, né? A rinite, o paciente hiperproduz o muco do nariz e isso pode virar um meio de cultura para infecções. Então, o rinítico, ele infelizmente sofre disso também, né? Ele tem mais chance também de... Também é outra coisa, outra doença, a rinite. A rinite é outra doença, tá. Diferente do que a gente estava falando de gripe e resfriado, né? Quero saber, mito ou verdade, embora eu já saiba a resposta. Rinite alérgica não tem cura. Eu vou falar, é verdade. Eu tenho filho, assim, então por isso que eu falei. Mas eu vou te falar que eu não gosto muito dessa verdade, porque eu não gosto também de tirar a esperança do meu paciente. Tá. Eu não fico confortável como médico de receber. Existem tratamentos conservadores, vai. Eu vou dizer assim, existe controle, não tem cura. Controle, tá. A rinite bem controlada dá uma sensação boa para o paciente de cura. Por exemplo, aquele caso que eu falei, de um paciente que se muda para São Paulo e desenvolve uma rinite bem forte. Se ele vai embora e não entra mais em contato com aquilo que causava alergia para ele, acabou. Mas está lá dentro dele. Se ele voltar, vai ter de novo. A alergia é uma doença crônica. A rinite alérgica, por ser uma alergia, ela está dentro da pessoa. A alergia é uma reação daquela pessoa, uma reação do sistema de defesa dela, frente a uma exposição de um alérgeno, de um antígeno, né, como a gente chama. E aquilo é difícil. É difícil você retirar. No tratamento, você tem medidas que melhoram bem, como a boa limpeza da casa, roupa de cama, evitar bicho de pelúcia, animal de estimação. Você tem medicamentos cada vez mais modernos. Conheço o filme. Medicações para jogar no nariz, né? Os sprays nasais, para fazer boas limpezas, anti-inflamatórios nasais. E você controla bem o seu paciente. Ele tem uma boa sensação de cura, mas prometer para ele que ele teve a rinite e que nunca mais ele vai ter, é difícil, não consegue. É algo crônico mesmo, é complicado. Outra. Mito ou verdade? O resfriado demora 4 dias para melhorar e a gripe demora 7 dias. Nunca ouvi falar nisso. Isso é mito. Primeiro que em medicina, delimitar o tempo de uma doença é complicado, né? A gente tem, geralmente o vírus é o mesmo, mas o organismo hospedeiro é diferente. Correto. Um vírus em você, um vírus em mim, ele vai se comportar de uma forma diferente. Então, delimitar o dia entre 4 e 7 dias para uma doença e para outra é difícil, isso não existe. Agora, é sabido que o resfriado, por ser um quadro mais leve, ele tem uma duração de 4, 5, até 7 dias, sendo que alguns sintomas, que nem uma tosse seca, ela pode durar até mais que isso. Algumas semanas. E a gripe já é um pouco além. O que fazer se o paciente desenvolve essa coisa, essa sintomatologia por mais tempo? Essa não melhora. Pois é, se o paciente em casa, com os analgésicos, aquele chazinho, o repouso, a boa hidratação, que é importantíssima nesses quadros, né? Boa alimentação também, dormir bastante. Se ele não conseguir manejar essa infecção dentro dele, ou seja, a imunidade dele mais os remédios não está sendo suficiente, o ideal mesmo é uma avaliação médica criteriosa, feito se possível por um especialista ou de um médico clínico de sua própria confiança, né? E aí você tem uma gama de atendimentos. Os otorrinos são muito preparados para esse tipo de doença. Eu acho que vale a pena uma boa avaliação para não deixar escapar a chance de tratar uma condição que possa deixar a coisa grave. Então, contrapartida, a gripe, quanto tempo demora? A gripe já é um quadro mais esticado, que dura os primeiros dias de febre alta, 5 a 7 dias de bastante prostração. Mas você pode ter um quadro arrastado até 15 dias. Tá. E assim como o resfriado, alguns sintomas podem ultrapassar isso. Entendi. Às vezes você tem uma gripe resolvida, mas ficou uma tosse por uns 20 dias, 3 semanas. É só essa tosse até resolver. Ela vem da gripe e durou mais. Mas geralmente de uma semana a 15 dias. Então esse tempo de 4, 7 dias, isso é mito. Ela pode passar um pouco mais. A próxima que eu vou fazer a pergunta, eu também sei a resposta, que me encheram a cabeça na época com isso, eu fiquei muito assustado. Mito ou verdade? A rinite alérgica pode fechar a garganta. Isso é mito. Pois isso é mito. Só que eu acreditava. Pois é, então é bom a gente esclarecer até para quem puder estar assistindo e ver que fechar a garganta é uma condição gravíssima, né? É terrível. Falar em fechar a garganta, a gente já fica com o cabelo em pé. Onde é que a pessoa vai respirar, né?
A rinite alérgica, para fechar a garganta, é algo que não cabe. Você tem até algumas alergias, como por exemplo choque anafilático, edema de glote. Isso, que causam um edema de glote, que aí sim você pode ter uma obstrução baixa da sua garganta, né, na glote, na área da laringe. E aí sim você pode ter um fechamento da garganta. Agora, a rinite tem uma particularidade. Esse desvio de respiração por via oral resseca muito a mucosa. Tá. E você pode ter uma sensação de garganta ressecada, que gruda uma parede na outra, mas é uma sensação, né? A rinite, ela é uma doença nasal. Para fechar a garganta, isso não acontece. A rinite alérgica não fecha a garganta. Isso perfeito. Realmente não existe. Outra, mito ou verdade? A alergia diminui o sistema imunológico. O que que é isso? Não, isso é mito, mito. A alergia, na verdade, Rony, ela é o próprio sistema imunológico. Ela é uma reação. Outro nome da alergia, inclusive, é a hiperreatividade imunológica. A pessoa, frente a uma poeira, reage de uma forma muito exagerada. É uma reação da própria imunidade. O que acontece na rinite é que os tratamentos geralmente tendem a baixar um pouco a imunidade da pessoa, sem deixá-la desprotegida, obviamente, não é a nossa intenção, mas é baixar esse exagero, né? Os antialérgicos e até mesmo o uso de corticoides, que são anti-inflamatórios hormonais, que abaixam um pouco a imunidade da pessoa. Você pode ter uma queda da imunidade, mas não é nada significativo, do ponto de vista de tirar as defesas da pessoa. Mais do que eu tomei de esteroide, ninguém, e tô aqui. Pois é, então. Então, a rinite alérgica não abaixa a imunidade. Ela é, na verdade, a própria imunidade exacerbada. A pessoa tem uma reação muito intensa, que você, com os remédios, controla isso. Mas ela não baixa a imunidade. Agora, uma coisa minha, pessoal, pergunta minha, pessoal. Existe essa coisa sintomática? Ou seja, eu posso estar com gripe, eu posso estar com resfriado e sem apresentar todos os sintomas? Pode, lógico que pode. É aquilo que eu falei antes, o vírus é o mesmo, mas aonde ele vai pousar, vamos dizer assim, aonde ele vai se desenvolver, o organismo pode ser diferente. Diferentes estados imunológicos, diferentes estados de saúde naquele momento. Você pode estar com tudo bem no seu corpo, um vírus da gripe chega, vai te causar às vezes uma tosse, uma febre durante um dia ou outro, no máximo isso, mas você não tem outros sintomas. Frente que numa outra pessoa ela pode ter uma gama maior, uma riqueza maior de sintomas. Então você pode sim passar por uma gripe, às vezes até sem perceber, né? É difícil, o resfriado acontece mais, tá. Gripe é mais difícil, gripe joga a pessoa na cama. Mas você pode passar por um resfriado só com uma garganta arranhando e fazendo suas atividades. O resfriado veio, sua imunidade resolveu aquele resfriado e você passou por ele sem realmente sofrer tudo aquilo que tem para sofrer. Depende muito do organismo em questão. Por isso que é bom estar sempre em dia com boa alimentação, atividade física, hábitos que a gente sabe que são saudáveis, né? E isso é o que diferencia, às vezes, uma sintomatologia de uma infecção. É o seu estado imunológico, o jeito que você recebe o vírus que está querendo te pegar. Então, depende muito de como, do organismo. Mas você pode sim ter um resfriado ou uma gripe não com todos os sintomas, com alguns deles, pode ser sim. Eu quero agradecer muito a presença do doutor neurologista Eduardo Nogueira Magri, que fui descobrir agora que é meu primo também. Meu primo torto, seguramente, mas o Nogueira dele é o mesmo tronco do tio Rony. Isso aí. E você vai dar um beijo na sua mãe e dizer para ela que, não que essa história aqui não é Nogueira, Junqueira e Porqueira, mas seguramente que ela valorizou muito o nosso sim, tronco sim, familiar. Sim, com certeza, gosta muito de você. Obrigado, Eduardo. E vou passar o recado. Obrigado, querido. Tudo bom? Aqui é Eduardo Nogueira Magri, otorrinolaringologista, que nos ensinou hoje mitos e verdades em relação a resfriado, gripe, rinite, essa coisa só. Obrigado, querido. Grande abraço. Obrigado, viu? Obrigado.